Vem cá. Parlecerra. Queria te perguntar uma coisa. Tu gosta de Olimpíada? Já gostei mais, cara. Tá ótima a pergunta. Vai, cara, já gostei mais. Tu não tá acompanhando, prefiro... Não, não tô acompanhando muito, não, cara. Trabalho, né? Tem filho. Aí, isso aí é mitada. É que ele foda, falou é mitada. Né? Por quê? Se eu te falar que é quem acompanha a Olimpíada por esporte, por prazer... Porra, cara, eu vejo tudo. Aí. Eu vejo a porra toda. O exemplo. Aí, o exemplo aí. Eu já vi, maluco, mas eu tenho muito mais saco, não. E essa tá no horário perfeito, cara. Que, tipo, 4:30 da manhã eu tô acordado ainda, aí eu começo, aí eu vejo... Pô, hoje eu vi o skate. Às 7 da manhã e durmo de 7 até 10 da manhã e continuo vendo. Caralho, o cara tá fazendo 3 horas por dia pra acompanhar a Olimpíada, viado. Tá cobertura, né, cara? Às vezes chega aqui 9 da noite que ele dormiu durante o dia e não conseguiu vir aqui. Cara, agora a Olimpíada ele acorda, 4 da manhã ele acorda. Agora tá maneiro, né? Tem skate, porra, bicicleta. Tem que começar a botar também, porra, uns... Vai ter break dance, né? Break, a gente vai falar, vai ter um quadro sobre isso. A gente vai falar sobre essas coisas. Só queria falar que é muito incrível que o japonês, que é um povo que se trabalha pra caralho, super empenhado, tá ganhando medalha de esporte vagabundo, né? Estão dominando skate, dominando surf. Pra vocês verem que até a coisa mais de vagabundo do mundo também pode ser transformada em... Coisa chata, né? Sustentabilidade. Coisa chata, de trabalho. Isso aí. Então, imagina se a galera fosse a praça do skate pra ficar... É justamente o que fala, né? Japonês... Maconha, pô, os japoneses estão viralizando aí, cantando samba. Japonês, pô, jogam bola antigamente. Lembra que não jogavam porra nenhuma, Zico foi pra lá, pô, agora os caras jogam. Fez um gol de cobertura do meio campo. Cobertura, meio campo, meu irmão. Nem o Pelé fez um gol desse no meio campo. A gente já, pode, já tá cedo pra falar que ele é melhor que o Pelé? Pô, a gente já pode falar. Já tá cedo pra falar. É, faz a pergunta, pastor. Já tá cedo pra falar que ele é velho. Já tá cedo. Tá nem sabendo nenhum nome. Ele fez um lance. Não sabe nem nome. Cara, mas vocês viram o Pelé não de... fez. Ele é conhecido por não fazer. Ele é conhecido por fazer. Aí. Porra, me esculachou agora, é verdade. Ela pelo menos fez. Tá pitando aqui em cima do teu celular. É, bateria essa porra. É, você viu um molequinho andando de skate, um molequinho de vermelho e preto? Um japonesinho de cabelo grande. Torcedor do Vitória, não vou falar. Tá moleque, o capeta, maluco. Vermelho, eu vi um cara de preto todo no Japão. Não, o menorzinho de todos. O menorzinho de cabelo grande. 5 anos. Diabrado. Ah, mas hoje que teve isso? Hoje. É. Não, tinha uma skate masculino. Tinha uma chinesa de 12 anos andando de skate, né? Tipo, na competição, né? E a gente torcendo lá pra... Não, mas 12, isso 12, não me impressiona. 12 anos, anos é a idade de andar de skate, pô. É. Ia me impressionar se fosse um senhor de 90 anos. Impressiona o Kelvin Fett. Pois é, é esquisito ver os caras velhos, né? A Letícia Buffoni, até com 31, parou de andar. Fala, galera. Pô, gente, agora... É verdade. Na verdade, aí, pra idade esquerda, meu irmão, só até os 15. 16 já vai estudar pro concurso. Isso aí é. Coisa 16 tu já vai estudar pro concurso, porra. Cara, é muito doido, né? Fazer um, porra, um juvenil da Light, imagina. Jovem aprendiz da Light. Na FEDAI. Sem preconceito nenhum. Mas assim, tu tem uma filha. Ela chega e fala assim, esse daqui é meu namorado. O que que ele faz? Ele é skatista. Ele tá treinando pras Olimpíadas. Tá. Aí, não ri não, que moleque. O que que você faz? Porra, melhor trazer um gamer logo também. Né? Gamer. Um jogador de esporte. Pô, né? Mas tu viu o moleque de badminton? Agora tá ganhando, é a primeira vez. Não, tu viu o moleque dando entrevista, eu vou pra Olimpíada, pequenininho, começou a jogar, treinou, tá lá na Olimpíada. Badminton também, só. Porra, badminton. Ele mais três aqui no Brasil. Quem aqui no Brasil joga assim? Eu queria fazer isso, cara, eu queria pegar um esporte que ninguém faz e me dedicar pra caralho, sei lá. Porra, caçar borboleta. Não tem essa porra, não? Caçar borboleta. Porra, eu dei mole, cara. Ter falado assim. Agora tu vai treinar na marcha atlética. Não, eu quero jogar bola. Vai jogar bola, cara. Vai ficar andando que nem... Porra, é igual viralizou no Twitter aí o cara falando mal da Índia. Porra, 1 bilhão e meio de pessoas, os caras não ganham porra nenhuma nas Olimpíadas. É bizarro, mano. Aí os caras falaram assim, não, o time de cricket da Índia é o melhor do mundo. Porra, nem tá na Olimpíada. Só eles, porra. Só eles, joga, caralho. Cricket é sinistro. É, a gente chama de taco. Prazer, taco. Bota, lembra do taco? Bota só a bolinha. Era muito bom o taco. Eu jogava lá na rua de casa. O cricket, mano, eu já fui pra Austrália lá. Sabe como é que é o cricket lá? Publicidade, tu não vê Neymar, não vê ninguém. Só vê cara do cricket, é mano. Sério? O quê? Tem partida que os caras voltam no outro dia. Olha que loucura. Demora 4 horas a partida. Termina, volta amanhã pra ver o resto. Que porra é essa? O bagulho do cavalo que você... Não, isso é polo, né? Polo. Polo. É.
polo. O cara vai corrigir o polo. Cricket, meu irmão, é igual, maior, é igual taco, meu irmão. É igual um taco misturado com beisebol. Parece que é uma galera que queria jogar beisebol. Só jogado em futebol. E só tinha uma ripa pra jogar. Foi colonizado pela Inglaterra, né? Óbvio. Tinha aquele taco madeira, pegaram uma ripa. Só é jogado em país colonizado pela Inglaterra. Tá calado. Até pedi desculpa à Associação Brasileira de Cricket. Deve ter, cara. Sempre tem, cara. Rapaziada, quem joga cricket, deixa um no chat. Vamos mostrar a força do cricket brasileiro aí. A gente vai montar o primeiro time de pique-esconde, que daqui a uns 15 anos vai ser essa Olimpíada. Sabia que tem pique bandeirinha nas Olimpíadas? Pique bandeirinha. Nas Olimpíadas. Ah, tem. Eu tô falando sério. Se não tiver, todos nós aqui vamos morrer essa semana. Agora, sério mesmo? Tem, cara, tem. Aqui. Pode procurar aí. Bota aí no chat aí, rapaziada, o nome. Eu não lembro o nome, mas tem. Sei que é lá flag. R$20 youtuber músico. Boa noite, Paulinho. Você poderia falar sua versão da queda do grande apresentador Augusto Liberato? Acho que melhor. Pô, calma, daqui a pouco. O Gugu nem doou ainda. Deixa, espera o Gugu doar. Eu só acho que assim, se tu tem empregado pra fazer, manda um empregado. Que isso? Calma aí, ô Celso Portioli. Não, Celso Portioli, não. Quem que é? Não, Celso Russumano, Celso Russumano. Crase errada, deu R$20. Paulinho Serra, o Luiz Antônio Simas, que o Brochada merece. Quem é Luiz Antônio Simas? O cara fez a referência, só ele entende. Tipo, pra caralho. Eu não sei quem é. É economista? Que porra é? É o Simão, né? Calvo de Botas. Lembro com carinho quando o Magal veio em Fortaleza e cantamos. Eu amo tanto gameplay Bêbados na Rua. Depois disso, você tentou com uma amiga minha e broxou. Caralho, mas é igual. Pô, pior mesmo, pior que teve assim. Caralho, mas é que. Eu broxei com uma garota em Fortaleza. É mesmo, minha amiga lembra? Mas, ó, a única ali, agora não, ela deixou mentira. Pra esse aí também momento já agora. Metade de verdade, metade de mentira pra gente não desconfiar. Verdade, não. Não, teve uma que eu mandei bem. Caiu no dia seguinte, eu escrevi no quarto. Galera, eu era jovem, tá? Inconsequente, tinha 28 anos. É outra fase da minha vida. Menino ainda. Uns 30 já devia ter. Tá bom, foi ano passado. Foi viagem do Porto, não foi? Que a gente tava foi, lá. Foi, já tinha uns 30 e poucos, gente. Aí eu, no dia seguinte, a garota tinha um negocinho de. As amigas deixavam. Ela tinha vários azulejos e as amigas com piloto escreviam, te amo, não sei o quê. Aí eu escrevi, guardei um frangão nervoso aqui. Ah, esmagal. Aí tirei foto e postei no Instagram. Olha a época boa essa, né? Onde era aí, liberado fazer esse tipo de coisa. Ela falou que o filho dela chegou no dia seguinte e falou, que é Magal? Por que ele guardou um frangão nervoso? O que é isso? Aí ela, não, ele é um amigo meu que comprou um frango pra gente almoçar e tal. Ela cadê o comprar frango? Um frango. O moleque crente que almoça frango, tá puta, meu. Aí, mas porra, mãe, caralho, é só arroz, feijão e ovo. Cadê o frango, porra? O frangão, né? O moleque cara. Procurando, ele guardou em algum lugar. Que toda ele foi. Tô procurando o frango. Nervoso, frango. Frango nervoso. Aí chega o marido depois da mulher, não tô zoando, é piada. Ele vai assim, pô, cadê o... Aí... calma. É piada, calma. Ainda bem. Vinicinho tá dando dinheiro aqui pra gente. 5 euros, lê aí, lê. 5 euros, é o nosso Mengão, hein, rapaziada. Tamo junto. Isso aí. Vai tomar no cu. E o nosso Mengão, hein, rapaziada. 27,90 aí, doutor. Guilherme Oti. Magal, conta como foi ser garoto propaganda do Bis Branco. Isso é para de piroquinha. Deve ser por isso.